prepara. Prepara. Abaixe-se. Drop-me. Tomar uma posição. Thank you.
arma. Eu vejo o inimigo. Segurar. Segurar. Thank you.
copy. Discurso.
tomar uma posição. Abaixe-se. Não arriscar o pescoço. Thank you.
tomar uma posição. Não arriscar o que posso. Bueno.
monkeys. Tomar una posición. Veo que el enemigo. Que el enemigo. Sus cartuchos. Mantener. Cuidar de sus cartuchos. Mantener. Zero.
ir. No, arriscar o que posso. Preparar. Ir. Tomar uma posição. Preparar. Armas. Drop. No riesgos.